Oi, gente, bom dia, tudo bom com vocês? Tô aqui, né, organizando essa casa toda. E vocês viram aí, né, gente, que dificuldade para poder arrumar essa cama. Porque Maia não deixa. Ela quer ficar brincando. Aí agora que eu finalizei aqui, aí agora que eu finalizei, né, assim, a cama, aí agora eu vou limpar o piso. Vou passar só um paninho úmido hoje mesmo, que não tá assim sujo, né? Eu dei uma faxina anteontem. Ó, ela ali, gente. É o tempo todo. E é só nós duas aqui de manhã. Então, o tempo todo ela atrás de mim querendo brincar. Né, filha? Fala bom dia, meninas. Olha, gente. Fala bom dia, meninas. Eu tosei porque tava muito calor. Aí minha mãe me levou lá no pet shop pra me poder pesar. Pra me poder. Tosar, ó, como é que eu fiquei bonita, olha, com o corpinho todo magrinho. Olha aqui para as meninas, ó, filha. Filha, olha aqui, ó, Maia. Maia, olha aqui para as meninas. Fala bom dia, meninas. Bom dia, bom dia, bom dia, meninas. Ó, aí agora aqui tá ok, né? Ai, já cansei, gente, já cansei porque eu tô. É, correndo, ainda tem que fazer almoço. Ó, pra cá já limpei tudo, tá? Ó, tudo limpinho. Já limpei os móveis. Aí agora eu vou só. Ai, ai, cansei mesmo, viu, gente? Lavar uma loucinha que ficou aqui de ontem da janta. E, ó, já limpei aqui também. Pra cá já varri também. O quarto de Gabriel também já varri. Vocês irem, só ficou a varanda que eu vou só varrer e passar um paninho também, ó. Tudo limpinho, graças a Deus. Aí agora vamos lá que eu vou só passar o pano úmido aqui e voltar as coisas pro lugar, limpar a varanda. A escada tá limpinha, né? Aí agora vamos lá. Então eu vou começar aqui pelo meu quarto, já vou limpar o piso aqui. Prontinho, olha, gente, quarto ok, limpíssimo, olha isso, que coisa boa, né? Coloquei essa peseira aqui, que já tinha tempo que eu não colocava, ó, que foi o que fiz, ela é bem largona, ó, aí ficou assim, tudo limpinho, olha, chão brilhando, ó, chão ok, cama ok, graças a Deus, né, gente, olha que delícia. Aí agora eu vou para essa sala aqui. Então bora lá. Don't leave me here high and dry. Oh,
tudo limpinho por aqui. Já tem brinquedo aqui, né? No meio da casa, ó. E já limpei também. Já tá toda limpinha aqui dentro, né? Ó, aqui eu troquei a decoração que tava vermelha, né? Eu tirei, deixei essa. Deixei as almofadinhas aqui do Natal. E deixei só aquele bonequinho de neve ali vermelho. Ó, pra cá tudo ok. Puxar essa cortina aqui. Daqui a pouco ela torna a vir pra cá, porque fica voando. Ó, minha árvore tá aqui linda. Olha, Maia aqui brincando, né? Ó, brincando com a lagarta dela, gente. Aí tudo limpinho, ó. Graças a Deus, olha que delícia. Ai, que coisa boa, olha, gente. Casa toda em ordem. Aí agora eu vou limpar a varanda. Aqui também, olha que delícia. Tudo limpinho. Tá, agora eu vou lá pra... Vou apagar e desligar essa luz aqui. E agora vou desligar essas luzes aqui, né? Vou lá pra varanda. Ó. Tá vendo, meninas? Não para, gente. Né, filha? Ó. Não para de brincar. Pronto por aqui, ó. Aí agora bora lá pra varanda, né? Que só falta a varanda e eu vou lavar aquela loucinha pouquinha e fazer um almoço. Já tô que tô atrasada. Ó, porque não tem bagunça, sujeira não, né? Tem uma baguncinha ali na lavanderia. Baguncinha assim. Vou mostrar pra vocês. Os tapetes. Tá aqui uma bagunça aqui nos tapetes. Esses aqui é pra mim lavar, ó. E esses aqui tá bagunçado. Mas eu não vou arrumar agora, por quê? Porque eu tenho que fazer almoço. Então, eu vou dar só uma organizada rápida, né? Ó, aí vou só limpar o chão mesmo. Mais tarde eu dou organizada lá naquela lavanderia. Então, bora lá. Gente, só passei um paninho úmido e já tá limpinho. Graças a Deus, ó. Aí eu vou fazer só isso aqui mesmo hoje. Mais tarde eu venho arrumar aqui esse tapete ali. Dou uma organizada aqui. Aqui, coloco as almofadas aqui no jardim. Isso aqui é as coisas que eu vou mexer, né? Então eu deixei aqui. Cola, os papel que eu usei, pus pra cá que eu vou guardar. Ó. Aí agora a sala aqui tá limpinha também, tudo ok na sala. Ó, quarto de Gabriel, ó, limpinho, organizado, ó, que delícia. Graças a Deus, né? Tudo ok, já limpei. Eu não mostrei, né, gente, eu limpando o quarto de Gabriel, mas eu limpei, tá? Limpei, ó, brilhando e coloquei tapete, tudo arrumadinho. Aí, ó, aí tudo ok, graças a Deus. Agora eu vou cuidar ali, né, do almoço, né, filha? Aí cuidar que aqui também ficou tudo limpinho, ó, bancada tá tudo ok. Ah, mostrar a vocês, eu pintei, gente, minhas casinhas, tá vendo? Vocês é toda na madeira pinos, aí eu pintei de branco, fiz umas janelinhas, ó. Fiz não, deixei, né, a janelinha na madeira pinos, achei que ficou bem melhor. Ó, aí a outra eu coloquei aqui, fiz essa bandejinha. Que linda que ficou. Aí coloquei aqui com a casinha, a árvore. E comprei essas renas aqui, ó. Essas reninhas, elas são em MDF. Ó, que gracinha. Aí eu comprei e pintei, né? E deixei aqui decorando, tá vendo? E tá assim. Ah, quero mostrar a vocês uma comprinha, né? Comprei esse vasinho aqui na Shopee. Que coisa mais linda, gente. Ó, que eu comprei na Shopee.
Ele já vem com esse coraçãozinho de madeira. Ele já vem assim, tá vendo? Com essa decoração, com essas folhagens secas. Agora, essa folhagem seca aqui foi eu que comprei separado. Olha que lindo! Eu tava doida querendo, gente. Aí ficou assim, ó. Ó, tudo ok. Limpinho, ó. Aí essas coisas estão aqui. Aqui é o pano que eu tava usando. Aqui é um saco de prego. E o martelo que eu vou usar daqui a pouco. Que eu tô mexendo lá na escada. Depois vocês vão ver o que que eu tô aprontando lá na escada, viu? É, teve dois comentários, né? Falando que não gostou da escada. Gente, posso ser sincera? Eu também não gostei. Na hora eu achei o papel muito bonito mesmo. Achei lindo, só que ficou escuro, meninas. E eu não gosto, gente. Eu não gosto de nada escuro, né? Eu não gosto mesmo. Aí o que já vou falar com vocês nesse vídeo. Eu vou trocar o papel, tá? Tô vindo aqui decidindo lá na loja. Muito indecisa se eu coloco madeirado, se eu continuo com a folhagem. Então, eu tô muito indecisa mesmo, mas eu acho que vai ser folhagem, mas não escura daquele jeito. No final ficou muito escuro. Na hora eu achei lindo aquele, assim, né? Porque na hora e depois eu fui vendo e não me acostumei com aquele papel, gente. Não me acostumei com aquele papel. Ei, com aquele papel. Com aquele tecido. Então é isso, gente. Eu vou me despedir de vocês, que o vídeo ficou bem grande, né? E aí eu vou me despedir com vocês no próximo vídeo. No próximo vídeo, se eu tiver finalizada a escada, eu mostro para vocês, tá bom? Então é isso, gente. Beijo para todos vocês. Espero que tenham gostado e até o próximo vídeo.